Rapaziada, beleza? Estou aqui com esse reverb de mola do cabeçote Meteoro MCK200, essa marca americana, esse modelo, e ele não está funcionando. Então vou mostrar para vocês aqui o que está acontecendo. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou medir aqui a entrada. Sim, 57 ohms, 59. Vou medir aqui a saída. Está aberto. A saída dele está aberta, ok? Vou tentar filmar para vocês o que está acontecendo aqui. Então está aqui, eu aproximei bastante aí da câmera. Então vocês percebem que tem um fio rompido. É um fio muito fino, né? Fio de cobre, esmaltado. Basta colocar a lente aqui para ver se eu consigo aproximar mais, pessoal. Eu vou tentar reparar isso aí. Então já realizei o reparo, vou medir aqui para vocês verem. ...213 ohms, correto? Isso aí. Vou aproximar um pouco aqui. Olha aí a espessura do fio de cobre, pessoal, é muito fino. Muito fino mesmo, né? Pessoal, vou fazer o teste para vocês aqui, ó. Já está ligado aqui, uma guitarra tocando ali, beleza? Está conectado esse fio, esse cabo, beleza? Então vou aumentar o volume aqui. Agora eu vou colocar reverb aqui, ó. Acredito que seja audível, né? Mesmo que não esteja, eu vou abaixar o volume aqui, ó, e vou encostar um pouco aqui na câmera, ó. Então é isso aí, pessoal. Abraço.